uns carros fechados, faz reato, é se embriagar. É umidade, é. Boa. Deus é bom. Foi uma sorte mesmo, viu? Você ganhou um prêmio logo no meio de semana. Eu tava achando que nós ia passar ali a madrugada toda ali, espera atrás de um carro ali, viu? Nós temos que ser que bom. Porque não, sem contato nenhum, de ninguém. Ia sair aqui, aí, um bebê no carrinho, empurrando. Pra cá, tinha que pegar o carro aqui também, pra ir embora, que faz minha tá amarrada aqui. Mas é uma coisa que eu sempre disse, quando eu trabalhava de táxi em Fortaleza, e aqui também. Acaba no R$3, rapaz. Uma coisa que na bodega vende por R$1,50. Nossa senhora, do livramento. Lá na banca, lá dentro, já, lá na praça, entrei. É?